Doutor Paulo Branco, médico proctologista, acabei de atender mais um gay aqui na minha clínica LGBT e acabei de atender a clínica mãe que pediu uma reunião de urgência comigo para falar que os gays estão reclamando muito da falta de empatia dos proctologistas em definir o tratamento. Né? Por exemplo, fissura anal, não define porque tem medo da incontinência anal e fica tratando por longos períodos a fissura anal. O paciente tem dor intensa, evolui com infecção, acaba a vida sexual do gay. Pelinhas anais, falam que não tem indicação, devido à hemorroida, né, formada por pele e vaso, que tem sangramento, ele não opera também. Fístula perianal, transesfincteriana, tem alguém com cordinha, aquele seton, tem alguém com aquele vaft, queima, queima, queima. Aí fala que é sem encoste, mas sem encoste o quê, meu amigo? Você queima o trajeto, os trajetos acessórios e as fístulas complexas. Tenho operado muito paciente essa história, muito, aí passa a cola biológica. Não tem corte, é o seguinte, queima o trajeto, o paciente faz infecção, ativa a fístula novamente, aí tem que entrar com antibiótico, aí passa cola, retalho. Essa história de sem corte não existe. Queimar a fístula é medo do músculo anal, medo, não tem experiência. Quando o proctologista fala que faz várias técnicas, não tem experiência com nenhuma, porque não tem demanda para o paciente para ter experiência com todas as técnicas. Me irrita isso, a falta de empatia com o gay. E Fábio fica irritado também, viu? Quando acaba o vídeo, ele vem falar comigo irritado. Também podia ser diferente. Ele acaba a vida sexual do gay, o proctologista, pura falta de empatia. Então, a clínica é montada, você faz com anestesia local aqui, pronto. Agendamento com a Mônica. 011-986-663281. Pronto, ela te dá o dia da avaliação e agenda a cirurgia. Redes sociais. Certinho? Falei certo? Fábio gosta, é quando eu fico irritado. Então, redes sociais, no YouTube, o único canal no mundo para o gay, com conteúdo de mais de 2 mil vídeos, não tem outro canal de vídeo proctologista no mundo com esse conteúdo todo. O canal é Proctologista Dr. Paulo Branco. Redes sociais, Facebook, @proctologista, Instagram, Reels, IGTV, @procto.lgbt. Não esquecendo do site, um conteúdo com mais de 1000 fotos ilustrando 280 artigos escritos, agora 290, viu? Dá uma olhadinha lá para ver as fotos. Hemorroida, fissura, fístula, tá bom? Certinho? Ser humano, hein? Ser humano do bem. É, Fabinho? Um abraço.